No princípio criou Deus os céus e a terra. A terra, porém, estava sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus pairava por sobre as águas. Disse Deus: haja luz. E houve luz. E disse Deus: haja firmamento no meio das águas e separação entre águas e águas. Disse Deus: ajuntem-se as águas debaixo dos céus num só lugar, e apareça a porção seca. E disse Deus: produza a terra relva, ervas que deem semente e árvores frutíferas que deem fruto. Disse também Deus: haja luzeiros no firmamento dos céus para fazerem separação entre o dia e a noite. E sejam eles para sinais, para estações, para dias e anos. Disse também Deus: povoem-se as águas de enxames de seres viventes, e voem as aves sobre a terra, sobre o firmamento dos céus. Disse também Deus: produza a terra seres viventes conforme a sua espécie, animais domésticos, répteis e animais selváticos, segundo a sua espécie. Também disse Deus: façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança. Homem e mulher os criou.